aí, galera, nesse vídeo eu vou bater bombom e esse pente. Comprei na estante, viu? E tem galera, tem haters que ficam comentando no meu vídeo aqui pra você. Eu sei que vão comentar esse vídeo dizendo que vão dar dislike, ó. Então, mas vou bater aqui, né? Eita bosta. Bater sem nada, viu, galera? Não vai dar não, viu, galera? Não tava ligado, era essa mexida, né? Oxi! Ouviu a zoada? A fumaça? Eita, galera. Eu acho que isso não vai dar muito certo, não. Ouviu a zoada? Mãe desse vídeo aqui, né? Vamos botar o pente. Já joguei o pente. Ó o pente, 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 ó o pente. Eita, galera. Eu não acredito, não. Bosta, velho. Se liga, galera. Eita, minha mãe vai me matar nesse vídeo, galera. Eu nunca mais faço vídeo de liquidificador aqui em casa. Nem com liquidificador novo. Não acredito não, tu é doido, mas eu vou limpar aqui o ventilador do liquidificador quando eu terminar eu volto. Terminei. E agora eu vou levar uma brigada quando eu chegar em casa. Se liga. Furacão. Eu tô pensando se eu mando esse vídeo, eu não sei não, viu? Eita, que bosta, quando ela chegar. Ai, meu Deus, já tô pensando na brigada que eu vou levar. Não, tu é doido? Buracão da merda. Beleza, galera. Valeu. Eu vou botar mesmo. E falou.